Rui Patrício rescindiu unilateralmente esta sexta-feira o contrato que ligava com o Sporting. O guarda-redes, titular da baliza dos verde e brancos nos últimos 12 anos, termina da pior forma este ciclo ao serviço da equipa de Alvalade. No último jogo que disputou de leão ao peito, a final da Taças de Portugal perdida para o Aves, deixou o relvado em lágrimas,